considerando que conseguias desencriptar aquela merda. E depois metias o teu nome na lista e aparecias lá com uma malinha na mão, é? Não foste chamado por alguma razão, foi? Aceita. Acreditas nisto? Às vezes penso que é tudo um esquema e que estão a disparar os desgraçados para o sol. Que horror. Acho que somos o projeto que passou do prazo. E eles são... o futuro. Mais ou menos isso. A ideia é tentadora, mas... sei lá. Se calhar estamos destinados a acabar onde começamos. O universo não foi feito para nós. Às vezes sinto que somos nós os deslocados. Somos pó a atravessar o universo.